Pode ser. Agora. Perfeito. Papai. Oh, voa! Tu gosta de tapa na cara? Spike no chão, meio. Eu não sei o que, que eu falo porque esse cara ri tanto. Mais um. Mais um, mais um. UFU! Porra! Porra! UFU! E voltou, caralho! Tomar no cu! Não, morri. Revelando o UFU! Granada! Spike plantada. Tem um gerador ainda. Baixa do sol agora. Que? Matei dois. Para tentar descer. Caralho!